graus de oração e os principais fenômenos que os acompanham. Por Padre Juan Arintero. Tradução de José Eduardo de Barros Carneiro. Editora Eclesi. Artigo 2º. Os diversos graus de oração e a vida espiritual. Na realidade, a reprodução que acabamos de ver dos mistérios de nosso Salvador é o que constitui a verdadeira substância da vida mística. E, portanto, nosso aproveitamento está em crescer na graça e conhecimento dele. Contudo, como tudo isto se alcança de um modo especial na oração, e esta é a escola da vida religiosa, pois, conforme dizia Santo Agostinho, bem vive o que bem ora, recti noveti vivere, qui recti noveti orare. Daí que, para reconhecer os diversos graus da vida espiritual, que deve ir sempre num crescente, basta saber os da oração que lhe servem como norma. Já que essa vida é um eco da própria oração, ou melhor dizendo, uma oração contínua, uma incessante conversa nos céus. Uma nota. Adverte São Gregório. Abre aspas. Nemo infima deserens, repente fitus sumus, qui ad obtinendum perfectionis meritum, dum quodit ie mens in altum ducitur, ad hoc procul dubio, velute ascensionis quibus dan gradibus pervenitur. Fecha aspas. Os diversos graus ou maneiras de oração são, pois, como os diversos talentos espirituais que Deus nos dá para tratar e negociar com Ele. O unum necessarium, a realização de seu reino e sua justiça. Cada qual deve orar segundo a maneira especial de coração que Deus lhe dá e lhe indica, e não de outro modo, porque isto seria sair da ordem e plano divino. Mas quem empregar os talentos recebidos, logo os encontrará duplicados e mesmo centuplicados. Orar é conversar com o próprio Deus, entrando em íntimo trato e familiar sociedade com Ele, mediante as três virtudes teologais, que, fazendo-nos participar do mútuo conhecimento e amor das três divinas pessoas, nos unem mais e mais a elas. E mediante os sete dons do Espírito Santo, que nos põe sob a amorosa direção e moção deste divino Consolador, que são os místicos olhos com os quais o Cordeiro imolado nos permite penetrar as maravilhas do livro de seus mistérios. Apocalipse, capítulo 5, versículo 6.